congratulations um, a little bit of a limp there we see when, when did the leg start start hurting in the first round uh, you know the first uh, three kicks uh, when he hit me I, I think oh it's not so heavy but when they held you over and I saw my leg is whoa what is this man <laughs> nice well we're able to battle through and get the victory how do you feel overall about the way you fought tonight Oh man, I'm am feeling amazing. I feel amazing. Yeah, and it is a uh, work is done. You, you know I'm, I'm grateful for the ways the, uh, it is it is what it is the way the things uh, came since the my debut. Uh, I know it has to be this way. You know, the for the victory now is more bigger because of this was this fight personal to you was this a, a grudge match or do you just like talking trash to, to, to entertain yourself uh, I, I like talking a little trash yeah <laughs> but in this fight uh, i not talk so much he start with everything uh, in the first uh, since the fight was booked uh, he post a photo uh, saying a lot of shit about me and didn't tag me, but my friends sent me the photo. In the same moment, I posted a photo to answer him. And after this, done not for me, not him. But in this week, he starts again. So, like I say on, I say on Thursday, he is a little bipolar, bipolar, bipolar. Yeah. <laughs> In the end, you were, you were yelling his coach's instructions to him when they were calling for like the single leg. Is that? Yeah, <laughs> <laughs> I already know what uh, he was he will doing. I, I know we started her his his game a uh, a couple of times. We know everything he will do in the fight, so it's not surprise for me anything. Nice. Last thing for me, you, you had the call out ready as well, right? You, you have an opponent in mind that you want to fight. Yeah, I want to fight Rafael Pessoa, uh, I don't know uh, how you say in USA, but in Brazil we call it He, The people who supported him uh, when, he, when he was nothing, uh, he. How can I say. Uh, abandon the people and go to other genes so this is a i don't like the the type of thing and the the people who we will talk is dominguez is a friend of ours of your, of your ours yeah uh, so i don't like him i want to beat him Carlos, uh, at the media day, you said you, you predicted this fight would be a war. Is that yeah. how you, is that how you saw the fight? fight? Yeah, I was prepared for this. Uh, when, when we warm up on the uh, backstage, uh, he starts to hit the pads very heavy to try to uh, scare me. But I love the type of things. This is uh, full for the fire. Yeah, so. Eles vão Ai, tudo bom. E aí? Eu queria saber se era essa a apresentação que você queria ter feito em julho. Com certeza, não podia ter. Era essa, assim. Mas como eu falei, né, na entrevista anterior, as coisas, eu acredito que as coisas acontecem por um motivo. Então, aconteceu tudo do jeito que tinha que ser. Se eu não levei na primeira, foi porque algo maior estava me esperando e eu acho que foi tudo do jeito que eu planejei que ia acontecer, porque eu gosto. Todo mundo que me conhece sempre falava. Na minhas cinco primeiras lutas, foram todas no primeiro round, e eu sempre falava toda luta: essa luta, eu quero fazer uma guerra de três rounds. E nunca acontecia, eu acabava antes. Mas eu sempre quis fazer. Aí na sexta luta, eu acabei fazendo uma guerra que foi a luta até hoje mais difícil para mim, que inclusive é meu parceiro de treino, André Monstro, que é campeão do Mr. Cage e do Jungle. A gente travou uma batalha das grandes, eu não aguentava nem levantar o braço depois da luta. Aí eu fiquei com a sensação de dever cumprido. Na minha oitava luta, com o um pezinho, eu não também. Foi do mesmo jeito, essa mesma guerra. Então, eu gosto desse tipo de coisa. Para mim, se for sofrida, vale mais a pena, porque tem mais motivo para ser comemorado. Depois dessa vitória, você acha que agora é, você vai ter maiores desafios na, na, na empresa? É, eu acho que sim, mas na real eu não almejo, eu não ligo muito para o ranking, eu tô nem aí para o ranking, eu só quero lutar e ganhar meu dinheiro, se me botarem para lutar semana que vem eu luto, na semana que vem que vem eu luto, eu não estou ligando muito para o ranking, até porque a gente sabe que o ranking não funciona tão, tão bem assim, é, eu quero lutar, o principal objetivo é lutar, eu sou funcionário da UFC, se me botarem para lutar duas vezes daqui para dezembro, pode ter certeza que eu vou estar pronto, é o que eu sempre falo comigo Vagão à luta, me chama que o papai vai. <laughs> Deu para perceber que o seu oponente estava querendo te deixar na grade. É, ficou um pouco ali desapontado que você não conseguiu dar o um nocaute? É, né? Ele acovardou um pouco. Na verdade, eu entendo né? a sensação de infarto chegando para ele, cansaço, batendo. Eu cansei um pouquinho também. É, dava para nocautear assim, mas infelizmente ele começou a grudar na grade, né? Mas. Uma coisa é você grudar, tentar derrubar ou fazer um dirty box dar uns murrinhos, uma ajoelhada. Outra coisa é ele se jogar com a barriga daquele tamanho para cima de mim no cage e não fazer nada. Aí eu fico um pouquinho frustrado. Da onde vem a sua rivalidade uh, com o Zé Comer? Não, não é Zé Comer. Não, não. Deus... <laughs> Ó, você me metendo em <laughs> É bom, você. você... É, o, o bebezão. O bebezão, desculpa. <laughs> é, porque. É uma coisa que eu sempre prego é ser leal a quem sempre teve comigo, né? Inclusive eu já passei por situações parecidas que não vem ao caso comentar de eu ficar entre a cruz e a espada e ter que escolher um lado. E eu preferi fazer a escolha certa, que é ficar com quem sempre acreditou em mim, quem sempre me apoiou. E aconteceu algo parecido com ele, né? É, o cara fez a, a carreira dele toda e na hora de cortar a fatia mais melhor do bolo. Ele deu um pé na bunda do cara e foi para outra academia. Aí esse tipo de coisa para mim é inaceitável. Então, e o cara é nosso amigo, o Domingues, e eu quero descontar essa raiva. É, para finalizar, eu vi que ali o seu time estava falando no, no final, né? Pela gente, faz essa força. Queria falar que você falasse um pouco da sua relação com com seu time. É, na verdade, nem é time, não, é família. Todo mundo conhece a família de todo mundo. É, eu considero Laia de Deus como meus pais da meu irmão é, e só a gente sabe o que a gente já passou ao longo de três anos para cá o tanto de merda que já falaram da gente o tanto de coisa sem sentido que falaram da gente então foi um, uma sessão de descarrego né? um desabafo isso tudo.